Galera, mais um vídeo aqui no canal, hoje mostrando aí duas empresas predominantes aqui no região do sul de Minas, parte do Campo das Vertentes, região também do centro-oeste mineiro. Estamos falando aí de Gardenia e São Cristóvão. Alguns geraram também para São Paulo e Campinas. Muito obrigado a todos aí, peço que se inscreva no canal, deixe o seu like e segue o vídeo.